Olá a todos, meu nome é Mariana Mendes e pertenço ao Grupo de Desporto da Câmara Municipal de Penamacor. Esta aula de hoje é destinada à população sénior, ok? O que é que vamos precisar? Duas garrafas de água, podem ser mais pequenas que estas, ok? Consoante o que vocês conseguirem, e uma cadeirinha, sim? Vamos iniciar com um breve aquecimento, ok? Mobilização articular, vamos lá. Rotar pés e braços e mãos. Rotar. Colocamos para o outro pé, ok? Vamos lá. Agora roda bem a cintura. Sim, para um lado e para o outro. Roda bem. Duas vezes para um lado. Duas vezes para o outro. Vamos aquecer bem. Isso. Boa. Agora os joelhinhos. Afasta um pouquinho. Roda bem. Isso mesmo. Boa. Agora para dentro, ok? Forçando. Aqui. Boa. Isso mesmo. Agora vamos aos ombrinhos. Para trás. Para frente. Trás. Para frente, ok? Corpinho todo bem aquecido, sim? E vamos à nossa aula. Vamos fazer 6 exercícios, ok? E vamos repeti-lo 2 vezes. Eu vou fazer uma vez cada e vocês depois em casa repetem a segunda vez, ok? Então, primeiro exercício vai ser na cadeira, sim? Fazer de lado e depois já me vir de frente. Vamos só sentar, mão junto ao peito. Senta e sobe. Contrai bem o abdominal e o rabinho. Subir. Ok? O que é que nós queremos? Força bem nos joelhos. Não quero que façam isto. Força bem nos joelhos para fora. Sim? Subiu. Ok? São 20. Vamos lá? Bora. Vamos contar. Uma. Duas. Três. Bora. Quatro. 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Vamos a meio, bora! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Boa! Agora descansamos 1 minuto e voltamos a repetir este mesmo exercício, ok? Vamos passar para o segundo. Segundo exercício. Mãozinhas apoiadas, sim? E vamos só trabalhar os gêmeos. Ok? Subiu, desceu, sim? Vamos lá? São 20. Bora! 1, 2, 3. Bora! 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Faltam 10. Bora! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 e 10. Boa. Descansamos mais um minuto e voltamos a repetir este exercício. Ok? Próximo. Vamos só subir o joelho e vão ser 10 para cada perna. Ok? Vamos lá. Vou só exemplificar. Sim? Só fazer isto. Forcinha na barriga e subir bem o joelho. Ok? Então vamos lá. 1. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Trocamos de lado e de perna. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
um minutinho de descanso e novamente este exercício, ok? Vamos para o próximo. Mão novamente apoiada na cadeira e vamos só afastar a perna ao lado. Subimos só até onde conseguir, ok? Corpo direitinho, costinhas direitas, sim? Vamos lá, 10 para cada perna novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10. Colocamos de lado e da perna. Bora lá. Bora. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10. Boa. Um minutinho de descanso, novamente este exercício, ok? Já não vamos necessitar mais da cadeira. Vamos então pegar nas nossas garrafas, ok? O exercício está bem fechado. Então como é que vamos fazer? Braços ao longo do corpo e vamos só subir até aos ombros e baixar, ok? Entre 10 a 12 repetições, sim? No mínimo 10, máximo 12. Vamos lá, começar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze e doze. Boa! Um minutinho de descanso e novamente, ok? E vamos para o último exercício. Bracinhos ao longo do corpo à frente, mãozinhas viradas para fora, palma, braço ao longo do corpo, ok? Garrafa uma junto à outra e vamos subir até à cabeça. Vou só exemplificar, ok? Aqui e baixou, certo? Então vamos lá, 10 a 12, entre 10 é o mínimo, 12 o máximo. Bora! Uma, duas, estica bem, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze e doze. Boa! Um minutinho de descanso e novamente, ok? Não se esqueçam de sempre ter bem as costas direitas, contrair bem a barriga, ok? Para não doer nada. Nós estamos a trabalhar os bracinhos, sim? Já não precisamos, ok? E agora vamos para os alongamentos, sim? Então vamos lá. Esticar bem o pescoço. Alonga bem. Vamos lá. Isso. E trocamos de lado. Puxa bem, respira fundo e vamos à frente e atrás, isso, ao lado e ao outro. Agora ao braço, puxa bem e atrás, puxa, ok, puxa bem o braço, à frente vamos alongar a mão, isso, roda, alongamos o pulso. Só até onde conseguirem, ok?
Não forcem mais do que aquilo que não consegui. Isso. À frente. Bem. Puxa bem. Vamos. Damos o pulso. Braço também. Duas. Três. Seguimos. E relaxa. Perna. Fixamos um ponto. Não andamos a balançar. Fixa um ponto. Subimos, voltamos e rodamos o pé de um lado e para o outro. Deixa eu descrever um bocadinho. Tocamos a perna. Só um ponto. Alonga bem. Isso. Subimos e rodamos o pé para um lado e para o outro. Deixamos cair, vamos inspirar, estica bem e deita o ar fora, inspira e deita, a última, estica e está feita a nossa aula por hoje, espero que gostem, ok? Estejam atentos ao Facebook, à página do Facebook do município de Penamacor, que vão estar sempre a sair aulas, sim? Beijinhos, até a próxima!